Yeah.
Até porque fica, né? Olha a sentinela, pá! Thank you.
Vai passar revista ao batalhão de instrução. Aos soldados recrutas. Retorno 95, grupo A. No cumprimento
de um dever e de um direito que vos assiste, o da prestação do serviço efetivo normal. As duas cores têm o escudo das armas nacionais, o relado de branco, e assentando sobre a esfera armilar manuelina, em amarelo e envivado de negro. Relativamente à esfera armilar, já fora adotada como... Antes de o estandarte nacional retirar, as forças em parada prestarão de novo a honra à restituição de vidas. Já frei, eu posso dar um gol.
mulher triste por arma que você está fugindo. Ah, vou mascar a frente. Lá, thank you.
Vai embora. Três. E agora? Está muito afastado. Já é o regressivo.
sou do Porto, não sou da Boa Vista. Ah, é você, sim senhor. Muito bem. Qual é que é preciso mais cuidado em termos de quando se lança de proteção? É essa? É? Não. Cada um, esquerda volver, traz com a vossa cama. Fiquei na cabine. Está pronto? Está com? Tens de chegar àquele posto lá em baixo, pá. É ali que tens de meter a granada. É ali que tens de meter. Está a ver? Está por lá, depois de lançar a granada. Vai-se colocar ali embaixo. Vai ver? Não está a apertar, pá. A pastora, tem que ser a pastora. Anda para lá, quando lançar, isto vai-se parar. E depois vai-se colocar ali. Ah, sim. Posso? Sim. Força, pá, caralho. Pois não é nada, pô. Não, não é, não. Só vai com o céu. Vai com uma data de vida. Ó, Rocha. Arranca-se. Tira aqui um grande plano. Isso mesmo. Uhum. Vou matar o quarto Plutão. Fazer a portaria, tirar o fogo do gatilho. Morro de mãe. Doutor, vocês precisam de correntes. Vai até lá, senhor. Espera. Sim. Ah, outro. Faz o filme, mestre homem. Homem. É. Thank you.
aqui. Só que vocês sabem que tem que ser lento. Pega, pega aí, não posso comprar aqui ao ponto. Eu vou deixar de ver aqui uma pedra só volta. Portanto, vamos cair na água, também vamos dar um bom arrecadinho, vamos ver que a gente Olha, aquilo que está ali, desta terceira coisa, apanhou o dormir, pá, está formidável, pá, a luz da cara do gajo. A minha apanhou-me a ver a namorada. Ah, tá, vai, vai. Mostra aqui. Põe assim mais o verão. Não,
Não, não. Estou aqui. Ei!
Na capital? Thank you.
Um, dois, esquerdo. Esquerdo. É assim, suave. Top, top. Vamos com o pinheiro. Vamos atrás. Vai!
aqui, partida! Pronto! Vai aí, vai aí! 10-9! Thank you.
sabia. Thank you.
Vamos beber uma cervejinha. Logo, vai beber uma cervejinha.
Vai ter lugar a cerimónia de juramento de bandeira dos soldados recrutas do primeiro turno de 95, especialidades Grupo A. As forças em parada vão prestar continência ao comandante do regimento, Coronel Manuel Vasques Brás da Costa, que preside a cerimónia. Acompanhado em coro pelas forças em parada. Convidam-se os presentes a associarem-se a este ato cívico, cantando igualmente o hino nacional. Comandante do Batalhão de Instrução, Tenente-Coronel Anjos Neves, vai proferir uma locução alusiva à cerimónia. Turno 95, Grupo A. E desejo, perante o testemunho dos vossos familiares e amigos, e na presença de camaradas mais antigos, assumir publicamente o compromisso mais solene de toda a vossa vida militar. O dia do juramento de bandeira. Presentes, cordiais palavras de amizade e agradecimento pelo calor humano que quiseram emprestar a esta cerimónia, tornando-a mais festiva e mais digna. Atualmente, e em conformidade com a Lei da Defesa Nacional e das Forças Armadas, o funcionamento desta instituição em tempo de paz tem como tarefa principal preparar o jovem cidadão para fazer face às missões militares que aquela lhe prescreve. É assim, e com base neste conceito, que se planeia e executa o doutor Regeu, de modo a tentar complementar a vossa formação de homens no momento em que a vossa personalidade se afirma e os desafios começam a aparecer. Símbolo máximo da nação, capitaneis a vossa pátria, mesmo que sacrifício da vossa vida, expressando deste modo o respeito e a dignidade com que honrareis os vossos antepassados, cuja dedicação total nos permite continuar a ser portugueses. Soldado recrutas
do primeiro turno 95, Grupo A. Expressai, pois, com convicção, com dinamismo, fervor e entusiasmo o vosso juramento. Vai proceder-se à entrega de prémios aos soldados recrutas que mais se distinguiram durante a instrução. Gonçalves Nobre, da 1ª Companhia de Instrução. Bruta Bruno Miguel Fernandes Tita, da 2ª Companhia de Instrução. Melhor classificado em mérito, Rui Manuel Ferreira Simas. Posição, soldado recruta, António José Cardoso Marques. Recruta Pedro Miguel Viegas Bernardino. Soldado recruta Paulo Jorge de Almeida Madeira. Com todas as suas forças, até ao sacrifício da própria vida, e tem como deveres especiais os seguintes:
cumprir as leis, ordens e regulamentos militares, cumprir completa e prontamente as ordens relativas ao serviço, tratando de modo conveniente os respectivos agentes, não infringir os regulamentos e ordens das autoridades policiais e da administração pública. É chegado o momento mais significativo da cerimónia. Os soldados recrutas vão prestar o seu juramento de bandeira perante o estandarte nacional, que vai postar-se frente à formatura. Repetem comigo a forma do juramento. Juro! Juro! Como português e como militar. Como português e como militar. Servir as Forças Armadas. Servir as Forças Armadas. Cumprir os deveres militares. Guardar e fazer guardar, guardar e fazer guardar a Constituição e as leis da República. A Constituição e as leis da República. Juro. Juro. Defender a minha pátria. Defender a minha pátria. E estar sempre pronto a lutar. Estar sempre pronto a lutar. Pela sua liberdade e independência. Pela sua liberdade e independência. Mesmo com o sacrifício. Mesmo com o sacrifício. Da própria vida. Da própria vida. Ao toque, os soldados baixam o braço. Thank you.
A bandeira, apresentar.